Estes gajos são polarizados. Raspa e a bodezinha de lado. Isso, isso, aí, isso mesmo. Que maravilha, que suavidade. Aqui das marcas do uso, pá. É tipo aqueles raptos australianos, ok? Yeah.
cabra de um maluco. Não tenho a casa bem, pá. Hã? Eu adoro aqueles pneus. Quem é que fez melhor ali o... a programação do ESC? Só. Zombie capturado. Pode baixar. Espetáculo. Siga. Venha ao próximo. Está bem, mais um zumbi capturado. Está assente. Está assente no eixo de trás. Eu acho que é falta de jeito do condutor. Estava muito para lá. Já está. Pode começar. Siga. Ei, como é que eu passo ali com os calhaus todos ali? O Fernando está ali a perder com os calhaus todos? Vai lá e mete lá no sítio, se achar bonito. Aprende!